Senhorita é professora do meu filho? Se o senhor for pai de um dos meus alunos, sou. Eu gostaria de ter uma conversa muito séria sobre o tipo de aprendizado que meu filho está tendo nessa escola. O melhor aprendizado possível. O problema, meu senhor, é que se a criança vive num clima ruim em casa, isso interfere no seu rendimento escolar. Está mais do que provado. Pais com problemas conjugais são os piores. A senhorita está insinuando o quê? O senhor está tendo um caso. Fernando, como é que você entrou aqui? Tenho os meus truques. Não estou gostando nada desse namoradinho que você inventou só para me provocar ciúmes. Não funcionou, sabia? Não funcionou. Não fala assim. Ele gosta de mim de verdade, tá? Eu também gosto de você. Eu sou maluco por você. Eu sinto sua falta. Eu tenho saudade de você. Saudade do quê? Tirar a sua roupa. Peça por peça. Ouvir você chamar o meu nome assim, daquele jeito. Jorge. É só isso que eu sou pra você, é? Alguém que repete o seu nome e faz sexo?